Opa, e aí, beleza? Coma à vontade, sem vergonha, 5 conto. 5 conto. Mas tem esse aqui, como vocês estão em casal, tem esse aqui que é 30 conto. Vocês preferem gastar 60 conto, sendo que vocês podem economizar 5 conto cada um pra comer sem vergonha? Topa? É bom. Aí, é show de bola, é pra comer sem vergonha. Vocês vão ver o que vai acontecer. Pode comer à vontade, entendeu? Ambiente familiar, entendeu? Ai, bem bolada, tá? Vocês acharam, ó, que gostoso. Todo mundo tá comendo aí à vontade? Doido, fala como é que os caras tão aí, meu. Lingerie, que é isso, cueca. Não, é tudo doido. Pera, não vamos brigar com isso. Vamos rir, posso tentar convencer os dois? Não. Só tentar. Loira, por favor. Não tem essa de ser cuidado. Olha isso. Obrigado. Vai. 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 Vamos comer à vontade aí, sem vergonha nenhuma, hein? É 5 conto, hein? Tudo bem, minha senhora? Tudo bem, senhor. Vamos papá? Papá? É almoçar. Almoçar? É. É, bem de toma hora. É, ó. Toma à vontade, sem vergonha. Mas como é isso aqui? Então, sem vergonha, como é que eu posso explicar pra senhora? Nesse salão aqui, tá R$30. A senhora não vai pagar R$30 aqui. E lá no fundo a gente tem por R$5. A senhora come à vontade. Só R$5? R$5, sem vergonha, não pode ter vergonha. Vamos rir. Vamos lá, meu amor. Ah, obrigado. Vai lá no de 5 lá que é melhor pra senhora, entendeu? A senhora come sem vergonha nenhuma, entendeu? Fica à vontade, meu amor. Se quiser que eu ponha a bolsa ali já, a senhora fica à vontade, entendeu? Mas peraí. Quê? Que é isso? Coração. Não. Isso é ridículo. Ai, que ridículo. Não, você tá de calcinha. Olha. Eu, que é isso? Ó. Não. Eu prego. Não a levanta. A Associação das Famílias para Unificação e Paz Mundial. Bombado, dá uma você, levantada aí, bombado. Levanta você, aí. Olha lá. Você, ó. Mulher brava, meu. Apologia é satanás. Não, deixa o coração. Ô, coração. Beleza aí, delicioso. Firmeza? Como é que você tá? Tá até tá conseguindo nem falar, hein? Tô com fome. Tá de boa mesmo? É mesmo? É. Aí, ó. Coma à vontade, sem vergonha nenhuma, 5 conto. Vamos lá? Vamos. Bora, moleque. Você é de olha atitude, agora. Hein? Tem que ir pra cima mesmo, né, velho? É. Tá com fome? Deixa eu te trazer aqui. Chega aí. Ó, você pode ver que é um ambiente... Ai, dá uma olhada lá, rir, como é que é o pessoal aqui. Aí, ó, que maravilha. Oi, tá vendo? Bem. Come à vontade mesmo, entendeu? Bom, cara. Você pode ficar à vontade, pessoal. Opa. Nossa. Aí, ó. Tá vendo? Aqui não pode ter vergonha. E aí, o que você achou? Eu não acredito, cara. É isso, coisa dessa aqui, cara. Você não acredita? E aí, vamos nessa? Pô, vamos? Tá maluco aqui, só deixa a roupa aí. Fica à vontade aí. Coisa, cara, fazer os vamos rir. Aí, ó, cirolão. Aê, moleque. Vamos deixar aí mesmo. Senta aí. Eu não quero só comer, cara. Aí. É, você quer comer, né? Aí você acha que você vai comer. É. Você acha que você vai comer? Vou comer. Aí você conseguiu tirar a roupa. Boa, cara. Tirou? É? Tirei. E aí? Hã? Você tirou, né? Parabéns. Tirou? Câmera escondida ali. Outra câmera escondida ali. Você acabou de cair na pegadinha, irmão.